Salve, espero que você goste desse vídeo, deixa o seu like, compartilha. Pra quem não me conhece aí, mano, eu sou o Luqueta, faço live de segunda a sexta, a partir das 5 da tarde, lá no Facebook Game. Link tá na descrição, acompanha o vídeo aí, deixa o like, é nóis. Certo, vamos juntar um carro aqui, mano, e partir geral pra pista. Deixa eu ver quantos nós tá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 17. Mano, eu podia pegar 10, fazer uma panelinha e podia, mas eu vou tentar ser o coração mole e tentar levar os 17 de novo. Se der Organiza merda, padrão, mano. Só eu vou P2, pá, organizar padrão, bonitinho. mas se Você vagabundo organiza? emocionar e não souber fazer o básico, eu vou deixar igual uma lesma, só fazendo rota e parado o dia todo, porque não vai ter o que eu fazer, se a pessoa não sabe o básico, tá ligado? Hein, rapidão, antes de tudo, tá todo mundo coletado, mano? Porque Não, não tô vai ter meta, zerado. mano. Eu Então só era bom tenho fazer 200. 200 Tem lá, velho. Tem 200 200 e ainda valor, tem mais valor. um Tá pouco. precisando de Deixa eu parar colete, aqui, Pedro. Eu tô com Eu tô 13 aqui, eu precisando dei 20 também. pro Caboto. Dá uma aí, Dedé, só pra eu completar aqui. Eu preciso de 5 aqui, mano. Preciso Olha, de a gente uma, vai no só. baú. A gente Tem vai no suta, baú né? lá. Tem suta Bota lá no não, baú né? depois, mano. Cadê o Não, mas Dalacorte suta do nós pega Suta, boy? rapidinho. Tá aí o Dalacorte do Suta? Eu tô aqui, Cadê o antes de Suta agora? agora? Meu plantão. Eu acordei tarde hoje. Caralho, mesmo, vai tomar no cu, hein? Foi mal, Porra, foi mal. avisa pro caralho, Foi ela tá sem tarde suta, culpa do Dalacoste aí, Ei, antes disso, nós tem que ir lá Se liga, buscar mano. As munição, hein, Gago, não esquece. Nós vai lá de jegue? Tem o carro do Não, Pedrada mas e antes de nós tem o carro. Tem que já ir pronto, mano. Tem que já ir pronto, se ligou? Sim, tá. sim. Tem um carro aí, pelo menos. Tem 17 pessoas, são 4 tá carros e ouvindo mais uma vocês? Tá pessoa, ouvindo? Mano. Alô, tá ouvindo? Quem é morador, conseguir roubar suta e trazer aí, vai deixar forte, mano. Vai, ô, Gago, com 17 vai faltar um, mano. Vai ficar um Cadê sozinho. O Medeiros? Tá aqui não, né? Não, já subiu. Não, subiu já. Sim, não comprei ainda. 4 carros com 4 dá 16, mano. Ah, não, tem. 16? É, é e isso. Aqui tem 17. Falaram, foi? Mas vai ser pra ir pra pista de fazer o quê? Especificamente? Tentar pegar a polícia lá da COI, mano. Quer que eu fique de moto sozinho tentando pegar visu, mano? Pode ser. Mano, fica você mais um veículo bom que vale a pena pegar o Banshee, mano. Dois lugares, tu não fura. Tu tem chance de não furar o pneu e não tomar tiro das costas, tá ligado? Carro é rápido e acompanha a viatura, mas com o Sulto não era acompanhar, não, tá ligado? Banshee pega 200, mano. Exato, é muito rápido e acho que problema eu acho que melhor, é... mano. É fácil, o problema é que é dois lugares, mano. É fácil, é dois. É, não, uma, é o que mais seria, Mas vai ter que separar muito carro. Seria isso, tipo é, então, dois, vai ser dois. Muito vai ser oito carros. Não, sim, mas a pessoa iria saber quem é quem, o único bagulho seria limpo seria a rádio, mas a pessoa seria comunicar, porque o Sulta não vai o acompanhar problema a viatura. O único carro que ele acompanha de boa seria esse Banshee. Tá ligado? E, mas mano, vai ser oito carros falando, mano. É muito ruim a rádio. É vai melhor ser fazer merda, quatro é só fazer aquele padrão, negócio é melhor que até pra render, mano. É bom fazer aquele negócio que o Gago falou, mano. Monta os carros tudinho, deixa o P2, só o P2 que fala de cada carro, mano. Pra não ficar poluído. Tá, carro aí, quem dirige o carro? Eu, Dedé, Cabuto, mas quem? De Costa. Eu. Cotonete, de Costa, assim, um carro. Visão. Não, dá pra fazer dois carros com só quatro e cinco for... com... e o resto com três, mano. Porque, mano, mas tá carro, em 17, tá né? Isso, são quatro carros. 8 mais 8, 16 é, mano. E o Pedralha vai na moto sozinho. Tá, então é a X da moto. É isso. Deixa com sua BF, Cebu. Uhum. Calma aí. Tá, que passar uma vai placa. Um carro aí, vai eu. Tu não vai dirigir não, tá, Cotô? Vou deixar os caras, Visão. Cotô. Visão, tô chutando, pode falar. Tô vendo. Visão. É, quem vai dirigir aí o carro... Pronto, já tá pronto já os fardos lá já, mano, de cerveja. Quem vai no carro aí vai ser eu, meu carro... Vou levar o Mohamed, vou levar o Ligeirinho, tá aí o Ligeirinho? Tô aqui. Vai eu, Mohamed, Cobra e Ligeirinho. Visão? Visão. Puxa contigo aí de costa, três. Separa eu... lá quem já coisa já, separa Vem lá. Vem aqui atrás de mim aqui, eu, Dedé, Julinho. O Dedé é P1, tu é idiota ou tu é maluco? Ah, eu pensei que ele é porque ele gosta de P2, ele não gosta de P1 não, mas... Vai o Dedé então com o de costa, põe um cotonete no outro carro, mano. Pode ser o Dalala. Visão, puxa contigo aí, Cabo. 3. E o Bernaga. Bate todo mundo, tá? Tá mais com o Brasil, bate. Cobra tá contigo, Gago? Aham. De costa é o Ron. Tá. Mohamed. Já tá. Tá com ele também. Tá contigo. Quem que tá de máscara aqui? Pô, eu. Quem não tá. Quem já foi selecionado, então, sai da roda aí, é, então. Vai pro gol lá, meu time lá. Vai pro gol lá, meu time, mano. Tá, é eu, Bisnaga, Azul e... é Tista? Aham, tô aqui. Tô minha. Tu, Bisnaga, Azul e Tista? É. Visão, quem sobrou? Cebola. Sobrou cebola, eu. Queijinho, Gringão. Vai ter que separar. É, calma aí. Dá pra fazer... Calma aí, vem o Gringão comigo, fica o Cobra aqui. Ô, Cobra, vem pra cá, Cobra. Vem Ele... pra cá, Cobra. Ele tá dormindo aqui, patrão.
Vem pra cá então. Gago pede pros caras parar de pegar no pé do Coto. Bison. Dá pra fazer dor banchi, Gago, se você quiser também. Não, mas vai ficar o gringão que a gente contigo, os dois é leigo, mano. Não, tipo, sobrou e cebola, tá ligado? Joga um leigo pra cada, não fica no banchi. Não, cara. Já joguei, já tá um comigo, eu trouxe o Mohamed pra cá, mano. Entendi. Então tá você. Aqui é quem? Cebola. Cotonete, cebola, Mohamed e o queijinho. Suave? Fechou. Visão. Eu peguei o gringão ou o queijinho, mano? O gringão. Pega sua mata lá em cima, cebola? Pode dividir pelo que são leigos pra cada lado. Acho que não. É um burro pra cada lado. Gostou, não? Aprende. É folgado, hein, ladrão? Pra responder, ele é ágil, né? Eu mano, tá meu patrão. Foi espasmo, Gabi. Não faz isso, não. Tomou no pé já, tá suave. Folgado. Tem que colocar, né, pegada? Bisnaga, vai ser P2, Tista P3, Azul P4. É isso. Aham. Já foi resolvido. Cotonete é P1, Cebola P2. Não. Deixa eu morrer de P2, eu tenho a língua presa. Eu vou de P3, tá, Mac? Roubaram da lavagem a cebola do Kabuto, mano. Não, do Kabuto não escolheu, tem que se fuder mesmo. Caralho, tu não escolheu ele, levou pro azul. O cara escolheu o azul, viu? O cara escolheu o azul, pô. Ué, ele usou o azul, mas ele ama o azul, pô. Ele quer dar pro azul. É que ele quer, claro, quer pegar dinheiro do azul, que é o caixa 2. Cadê? Bora, partiu, rapaziada. Se eu escolho o Pedrada, o Lacoste, o vagabundo já vai tomar no cu. Já vai, mas você vai escutar naquela hora, cara. Junto, mano. Tá suave. Compra dois kits. Tá todo mundo aqui coletado já, mano? Ô, quem tá aí, mano, bagulho? Estraga a sua. Vamos usar essa rádio mesmo. Quem é morador e não quiser ouvir, sai da rádio, mano. Ô, Gago, cadê tu? Joga um verde pro caô também? Alguém tem placa, mano? Em casa? Agora sim mesmo. Eu tenho. Deixa eu jogar aqui. Arruma aí, cobra. Ô, Gago, esquece meu celular não. 10h06. Visão. Ô, Gago. Oi. Vai pegar peixe? Qual vai ser? Eu já tenho dois já, mano. Relaxa. Vai só contigo? Não quer ir no mais um carro, não? Hã? Eu tenho com cebola também, que eu dei pra ele. Eu acho que tem dois, mano. Tá. Eu vou ficar com um aqui na moto. Dá pra usar pager? Dá pra ele. Vai dar pra quem? Só chegar perto e usar, mano. Tá. Pager só dá pra usar uma vez, tá ligado? Aham. Uhum. Isso. Ele vai aparecer, né? Usou, blá blá blá. Usou, isso. Menino, tá ligado, né? Qual é que sabe, menino? Na resgate que nós fez seu, pô. O gringão tá lá. Rapaziada. Né? Ainda? É, gringão. É, fala. O gringão tá sumido. Perdi meu gringão, boy. Sumido o quê, cara? Apareci ontem. Minha piroca. Apareceu, porra. Manda um SLV pra mim. Fraca, é, Gago. Tá fraco ultimamente, pô. Oi. Invadiram lá o porto. Como assim, boy? Tem outras pessoas lá no nosso lugar. Ela perdeu a memória. Ela tá achando que ela tá na lagrótiva ainda. Como? É o quê? É. Como assim? Que dia que você vai pedir a minha em casamento? Que raridade. Boy, tem maluco aí na casa. Já acabou, já fez, já teve filho. Tá fazendo o que, Harry? Gente. O quê? Nada. Brotou agora na cidade? Não, pai, faz tempo, eu te liguei, mas tu não atendeu. Porra, mano, tu é o cara que ficou me ligando, então que eu xinguei de tudo sem atender, mano. Eu liguei uma vez só. É, porque eu tava desmaiado. Eu tava desmaiado, aí ficou tocando. Cadê? Dá um salve. Com os caras do iFood. Aí. É, na verdade, eu treta com os caras do iFood. Doidinho pra resolver um caô, mano. Ó, tá indo agora, o fulano, se vocês... O fulano te pediu desculpa, eu não sei de quê. Pediu desculpa? Ele mandou pedir desculpa. Fulano virou coxa. Deve ter tacado merda na cara dele. Ah, ele já é muito tempo, Tá é infiltrado ele. Ô, se liga, Maisie. Oi. E tu tá fazendo o que na vida? Nada! Ô, eu tava lá no... Como que fala naquela ilhazinha lá que seu pai tava? Como, quando tu acha que não tem como piorar, mês encontrada na ilha do pescador sem remorso. E ela não lembra, sabe, não lembra do cupincha. Ela sabe não lembra do seu pai? Cupincha. Cadê ele? Acho que foi ele que te matou, então, já que tu não lembra dele. Eu tava lá onde que o seu pai tava pescando aquele dia lá. Ei, Harry, ajuda nós na missão aí, Harry. Vamos lá, que manda? Entra na rádio 886, tu avista a Core e tu aciona, que nós vai chegar foguetando. Ah, ele estava aqui no Lucas Samir, o fulano. Ué, só eu ligar pro fulano. Não, mas aí eu não quero ligar pro cara e matar o cara, eu quero a parada na sincera, entendeu? Mas eles falaram pra mim que ele estava aqui atrás, aqui, ó. Ah, não. Acho que eu sei onde é que ele estava, vou lá ver, peraí. Qual carro tá na rádio, tá na rádio? Qual carro tá sem peixe? Aqui no nosso não tem nada. Pega aqui. Vou lá. Pega lá, tu.
Que isso, nossa, cara? Foi o vento, nem encostei aqui não. Vai, me perdeu a memória, que fase, mano. Foi o vento. Fudeu, o que eu faço agora? Partiu? Vamos. Deixa a corda no dedo rápido aí já, gringo. Então, bora. Rapaziada, a caça, bora de comboiozinho ou quer separar e depois junta se achar, mano? Bora, acho melhor vocês ficarem junto e eu vou tentando achar por isso. Desce central aqui, só me segue então, só me segue os carros aí, tudo certinho, alinhado. Demorou? Tu é o P2, Azul? Não, só tô falando, se a viatura vier abordar a gente, tá ligado? É menor a chance dele vir abordar. Não, relaxou, mano. Relaxou, boy. Os caras não vão se render, eu já tô com essa ciência já, mano. Aí, Gagão, tá ganhando, Gagão. Ganhando é bom. Toca com a gente. Gol do Bruno Henrique. Porra, boy, vai tomar no cu, tu tá no meio da ação, tá falando de bagulho de... Pô, tá de saca, tu quer morrer, cara? Quero não, meu patrão. Eu vou dar um tá ligado no queijinho, qualquer hora, tu vai ver. Tem que se acalmar. Ô, Gago, não quer mandar aquela caldo frio quente, não? Ah, brincou. Foi, não foi o nosso? Foi a mina, tio. Aí, foi mal aí, foi mal aí. Furou a roda aí, dona. Furou, foi mal aí. Tá na mecânica lá. Zão. Meu... É caldo frio quente, hein, mano. Frio, nós rende, quente, nós dá-lhe o prego. Visão? Visão. Fechou. Hospital, a gente vê o hospital. Vai tomar no cu. Se tiver muito, a polícia foge pra favela durante o tiroteio. Vamos manter a calma e tentar sair todo mundo do local junto, focando o pneu pra enguiçar a barca deles. Não é pra se separar. Se o inegume, o filha da puta, o desgraçado, o idiota, se separar e cair sozinho, eu vou bater palma nas próximas ações, ele não vai. Então quem é P1 fica ligado aí pra não perder a linha. O Harry falou que o último visual deles foi pelo Lucas Samir, que o fulano entrou em contato com ele. Então deve ter ido ao Banco Central, como nós já checou, não tava lá, bora checar a parte da mecânica aqui. Tá na rádio, Rory? Oi? É a Beca falando? Eu. Qual foi? Algum visual? Ei, Gago. Fala. Eu vou... Então, você quer só os caras da COI ou qualquer um? É da COI. Ah, porque eu vou falar com o coronel. Não, mas o coronel não me interessa, não. Da COI. Ah. O não, vovô tá junto com o coronel, com os caras, não? Ah, não. Me interessa sei, pelo vovô, pelo lá. Baiano, talvez. Me manda, quando me assona, demorou? Quando eu chegar lá e ver, eu te falo. Qualquer coisa, fala pelo telefone, se não der pra... Tá. Tamo junto. Aí, eles estão aqui na frente, estão aqui na frente, ó. Os caras estão fazendo com essa mesma viatura, porém não era eles, tá, mano? O Jamal tava ali atrás na GRM. O Jamal, ele, mano, não dá pra fazer o Jamal de puta, boy. Ele, tá ligado? Ele é pego por todo mundo. Ele é que nem o de gosta. Todo mundo sequestra ele, é igual de gosta. Tem duas barcas, mano. Tem duas barcas, tá? Tem duas, uma na frente lá, acho que é a primária. E a última... Tá em quarto ali, cima. Vedrada, eles estão em uma perseguição, mano, na altura da rua do lado do Banco Central, na construção, mano. Passa de moto e vê qual das barcas que tá, rapaziada. Aonde você, construção de central? Que isso? Caraca! Duas horas, tu eu viu? Vi, tá? Duas horas. Que isso? Perseguição tá em direção vermelha agora. Não dá pra entrar no meio da parada não, mano. Tá na cor. Pega o visu, mano. Ostentação. Cadê, bora, partiu? Uber, né? Essa aqui é a Rio que vocês estão falando, tá aqui atrás da Groove. Mas não vi nenhum dos caras com roupa da COI não, mano. É a roupa, ah! É a roupa do exército. Caso, foi mal. É, então, essa roupa, é roupa mesmo, não tem ninguém com essa roupa não, mano. Meu Deus. Já é outra. Ô, Fabrício, vem aqui no cassino do lado. A COI tá com aquele uniforme laranja, tá? Eu já encontrei com ele. Ouviram? Cassino do lado. Agora que o Neto tá lá junto, boy. E aí... Só bora amassar lá a tropa do Mantec, a tropa da Main Street. Eu vou passar lá antes, ponta pra dar uma olhada. É isso. Ele ligou, mano. Vai lá, ô Pedrada, manda uma foto pra nós. Chega antes.
já. Não fala aqui pra não atrapalhar. O que a gente não falou que foi o gol do Barcelona, mano? Como é que o Flamengo tá 1-0? Do Flamengo, cara. Foi o gol do Bruno Henrique. O de Costa foi aqui rapidão, espera um ele pouquinho. Ele falou antes. Não, também foi. O de Costa foi, ficou um carro. Para no posto do Morreva pra abastecer, mano. Faz a boa. Não tinha ninguém no cassino, não, mano. Esse é Amadeus Jacói também, galera. Mano, esse é Amadeus Jacói. Esse é Jacói, exatamente. Ele tá lá na praia, mano. Ele tá fora de serviço, quer pegar ele, mano? Pode ser foto gravada, velho. Não, não, porque a roupa é da Coy mesmo, aquela camuflada. É verdade, é verdade. Pela calça, onde que ele tá? Bora lá na praia, academia. Academia da praia. Ah, isso aí pode ser bait também, mano. Coisa exata. Pode, eu tô indo pode na mesmo. Frente, mano. Deixa o Pedrado aí. Vamos marcar o cassino. Vamos marcar o cassino. E, ô, Harry, manda mensagem aí. Ele tirou essa foto pra ele, tá? Dá pra ser. Voltei, eu do central. Não embiquei, não. Bom, no posto do Banco Central, legal pra baixar seu carro aqui, mano. Tá na menos que a metade. A foto foi de dia, tá de noite, mano. O negócio é o charingão que tem na vida. É um on, tá ligado? Pode estar com o bagulho. É, também, então, pra mim tá igual, Guilherme. Tá de dia pra tu? É, um laranja, tá. É, vocês é foda, boy. Aí tá laranja aqui. Pra mim o céu tá não, azulzão. Não, se colocar o on, fica laranja, mano. Independente de todo mundo. Azul escuro, tá noitão, filho. Não tô vendo nem nada. Fui, passei aqui em cima e volta e nada, mano. Os caras da Coi desceu do morro da VK agora. Bora. Bora. Vamos pegar na reta, serizinho aqui. Dá pra pegar na reta de cara com eles, filho. Tropa da Main Street tá na pista, se ligou, mano? Muita fé em quem, Fábio? Muita fé em Deus. Nar criança. E nar criança. De quê? Esqueci o resto. Descendo no morro da VK aqui, mas não tem nada, velho. Mário, sabe dizer se eles foram sul ou norte, mano? Dizem que esse cara abusado, eles desceram pela Gaza, indo pela nossa favela. Seguindo aqui reto, sentido presídio, né, Fireway? Tava tendo uma blitz hoje mais cedo, não sei se ele tá tendo. É, correto, tem que tomar cuidado. Esse Penalto só fazendo isso o dia inteiro. Etebo no pingente esprana. Na esquerda aqui e fazer o contorno. Quem que é esse otário aí de escalar? A merda lá atrás. Rebentou nós. Ah, foda-se, já foi, mano. Desceu agora a coisa. Nós vamos passar quebrando. Nem bem que me quebra. Ó, tá lá na frente, ó. Desceu agora. Só vem. Vem comigo, rapaziada. Calma. Tem outras barcas descendo. Ah, não. Eu vou passar. É carro normal. Eu vou passar eles. Eles estão embaixo do hospital. Eu vou tentar passar eles primeiro. Pera. Vai ser difícil. Subir o morro direito. Não. Aí a gente não chega nele. Parou. Não, mano. Quebra. Cadê ele? Ok! Não, ok! Caralho! Sai! Com lá atrás, ó. Volta e quebra de novo. Já foi tudo. Pega ele, entra na mala. Pega o nosso, salva o nosso. Bota no meu. Vai entrar na corda, entra na mala, rápido. Mala. Entra na mala, joga na moto. Linda. Já salvei tudo aqui nosso. Dá pra vazar, dá pra ralar não. Caralho, foi pra grota, mano. Do nada, mano. Que porra é essa? Moleque, não entendi nada. Moleque, eu não entendi nada. Não entendi nada. Bora, roda. Já ganhei pelo cassino. Nossa, amassamos todo mundo, filho. Gringão, dropa com ela aqui. Pode dropar com ela e leva pra favela, Gringão. Vai pra favela. Não. Já tem sirene chegando agora. Eu tô no cassino, cadê os caras? Tem aqui também. Rua do Central, tá vindo atrás de nós. Tá, então a gente vai ter que ajudar. Nós vamos ajudar, relaxou. Calma aí. Gringão, já largou a artista no vapo? Em
ainda não. Tá esperando o seu pai tá passando. Vai pro vapo com ela, deixa o nosso que caiu na favela e vamos reagrupar a porta da favela. Estão trocando tiro aonde vocês? Nenhum lugar nenhum. Não é vocês? Estão trocando eles aqui. Tô enrolando aqui. Ô, Gago, dá pra ver um lugar fechado, mano, pra nós ir. Tem duas TR junto comigo e com o Gotô. A gente tá subindo a rua que dá pra quebra aqui, quebra aqui. Da farmácia, tá ligado? Não, deixa eu caído comigo que eu ajudo. Já foi. Matou. Uma das viaturas que tava atrás de você matou. Aonde? Tá, matou. Logo também não levou. Onde tem mais? Ô, Sultan, bora junto aqui, Sultan. Calma aí, Sultan. Viatura passando favela. Tamo na loja de rouba do Chaves, tem três viaturas atrás de nós. Furei roda. Pode dar, pode dar. Vai ativar código 5, mano. Furei outro pneu. Furou outro? Acho que furei. Calma, volta. Quebra. Não, não vai porque, tá ligado? Não tem nada a ver aí não, tá ali, cruzão. Peguei P1. Não. Peguei P2. Ai, caí. Sabuga. Mata, para, tá penando, mata. Me salva, help eu. Help eu, cobra. Vai explodir o carro. A cobra não tem corda, velho. A nova season. Matando flanela paulada, sou real bandido. É a nova season. Não tenta com a crota que ela te pega se toda vacilou. É a nova season. Matando flanela paulada, sou real bandido. É a nova season. Não tenta com a crota que ela te pega se toda vacilou. É a nova season. Guerra de gangue acontece nas ruas. Não tenta bater de frente que tua faca recua. Minando todas Mac e a saga continua. Na favela ou na rua, faça grana de ira.